Olha a bola tocada, virou passeio. Gol da Alemanha. Pisa pra elas, nós tá pique Alemanha. 7-1 nas malandras. Será que a bola vai entrar? O som dispara, vai pintar um segundo. Só bateu. Tá pique Alemanha, só passando vergonha, só passando vergonha. Acho que dessa vez o jogo virou, né? Não.